Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. É com imensa alegria que todos nós acolhemos vocês, hoje de forma especial, o Bruno
e a Letícia, para celebrar o amor que os une. Deus da esperança, que nos dá a plenitude da alegria e da paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bruno e Letícia, a igreja participa hoje da alegria de vocês, os recebe aqui de coração, assim como seus pais, parentes, amigos, neste dia em que diante de Deus nosso Pai, vocês vão firmar entre si uma aliança que seja por toda a vida. Que o Senhor nosso Deus ouça vocês nesse dia de tanta felicidade, lhes mande o auxílio celeste, os conserve por muito tempo, lhes conceda muitas graças segundo o seu coração e realize as aspirações de vocês. Oremos. Ó Deus, que santificastes a união conjugal desde a criação do homem e da mulher, derramai o vosso Espírito Santo sobre estes vossos filhos, Bruno e Letícia, para que realizem sua vida matrimonial o mistério do amor de Cristo e da Santa Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Então, agora sentados, ouçamos a liturgia da palavra. O Bruno poderá sentar aqui e a Letícia também. Amemos-nos uns aos outros, porque o amor vem de Deus. E todo aquele que ama a Deus, que nasceu de Deus e conhece a Deus. Quem não ama, não conhece a Deus, porque Deus é amor. Assim se manifestou o amor de Deus para conosco. Deus enviou ao mundo o seu Filho unigênito para que vivamos nele. Nisto consiste o amor. Não fomos nós que amamos a Deus, mas foi Ele que nos amou e enviou o seu Filho como vítima de expiação pelos nossos pecados. Caríssimos, se Deus nos amou assim, também nós devemos amar-nos uns aos outros. Ninguém jamais viu a Deus. Se nos amarmos uns aos outros, Deus permanece em nós, e em nós o seu amor é perfeito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É feliz aquele que teme o Senhor, aquele que teme o Senhor. Feliz és tu que temes o Senhor e trilhas seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos irás viver, serás feliz, tudo irá bem. É feliz aquele que teme o Senhor, aquele que teme o Senhor, o Senhor. A tua esposa é uma videira bem fecunda, no coração da tua casa. E os seus filhos são rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. Aquele que teme o Senhor, aquele que teme o Senhor, o Senhor. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. É feliz aquele que teme o Senhor, aquele que teme o Senhor, o Senhor. De pé,
Aclamemos a palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um dos fariseus perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Isso é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Essa é para nós hoje palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos assentar, por favor. Caros irmãos e irmãs, povo de Deus, a comunidade reunida, a Igreja de Nosso Senhor, para testemunhar a união sacramental do casal, os noivos, os nubentes dessa noite, o Bruno e a Letícia, que nós conhecemos aqui da nossa paróquia, participam, já é um casal que a gente já conhece, então manifestamos alegria de celebrar, de participar, de testemunhar esta união conjugal de vocês, neste sábado, na noite deste sábado, que vocês livremente, espontaneamente vieram aqui pedir à Igreja de Nosso Senhor o sacramento do matrimônio, para que vocês possam servir a Deus. Vocês já foram consagrados pelo batismo, já fizeram toda uma catequese, uma preparação, se aproximaram do altar, como se aproximam, são convidados sempre no altar, na mesa da palavra e na mesa da Eucaristia, se alimentar do Cristo, que fala a nós que somos o seu povo, e se dá como alimento, na refeição, na Eucaristia, sua presença real e viva, o sacramento da reconciliação, que é sempre o sacramento da penitência que nós recorremos, porventura, quiçá, o sacramento da confirmação, da crisma, tendo confirmado o batismo, e hoje, então, a Igreja oferece ao casal, o Bruno e a Letícia, o sacramento do matrimônio, que é um sacramento do serviço.
A nossa vida, ela tem uma função, uma finalidade por conta do serviço. Nós somos chamados a prestar um serviço. Isso dá um significado bonito à nossa vida. Não viemos ao mundo à toa, de uma forma inútil, mas para servir. Principalmente o Senhor nosso Deus. Conforme o próprio Jesus hoje, no Evangelho, diz como devemos servi-lo, principalmente no amor, amando com o coração, a alma, o entendimento. E o próximo também. Estes dois são fundamentais. Estes dois mandamentos. Todos os outros dependem deste mandamento. Fidelidade, respeito, diálogo, convivência na comunidade, todos. A observância, o honrar pai e mãe, todos dependem destes dois mandamentos, que é o princípio, a função, a finalidade de tudo. O próprio Cristo, ele diz e ele se fez um servo para nós. Não vim para ser servido, mas para servir. O profeta Isaías vai nos dizer, principalmente quando nós celebramos um período da Semana Santa, o servo sofredor. Segundo a leitura da Santa Missa deste final de semana, da segunda carta de São Paulo aos Coríntios, nos fala justamente isso. Que a coisa bonita é vivermos a missão e proclamarmos o amor de Deus. Isso é coisa bonita, é coisa grandiosa, é magnífico, vai dizer Paulo. Quando então batizados, assumimos o amor do Senhor, Paulo vai nos dizer, somos uma criatura nova, o velho desapareceu, somos novos em Cristo. Então vocês, o Bruno e a Letícia, novos, são chamados a viver o serviço a Deus, ao seu Filho Jesus, na ação do Espírito, Deus unitrino, na comunidade, na vida de vocês, este amor de Deus, porque nós estamos iniciando uma vida nova hoje. Nós perfeitamente podemos dizer, Bruno e Letícia, novos em Cristo, uma criatura nova. Ele oferece esse sacramento bonito do serviço juntos, para que possam testemunhar esta união sacramental. O casamento é uma vocação. Tem que ter vocação para casar. Como? Na vida religiosa sacerdócio, ou a feminina, a vida religiosa feminina, tem que ter vocação para a vida religiosa, é vocação. Posso servir a nosso Senhor na vida de solteiro também, como solteiro, consagrando inteiramente a nosso Senhor, vivendo justamente uma castidade, para que eu possa servir a nosso Senhor. Também é uma forma de servir a nosso Senhor, de engrandecer a sua igreja. Mas vocês escolheram a vocação do matrimônio, porque vocês se acharam nessa vocação. O Bruno e a Letícia se encontraram nesta vocação, tanto que hoje estão pedindo à igreja, diante de um bom tempo que fizeram, penso, de namoro, de noivado, de conhecimento, hoje se encontram aptos, prontos para dizer sim a nosso Senhor nesta vocação. E que bonita essa vocação. Por isso que é tudo novo, inicia-se a partir de agora, porque Deus volve o seu olhar para vocês. É uma criatura nova, como nos diz São Paulo, sim, porque vocês sairão daqui abençoados. O que que vocês estão pedindo a nosso Senhor? A bênção dele sobre a vida nova de vocês. A vida matrimonial, a vida de esposo e de esposa, a vida de pai e de mãe, a vida da família que se inicia hoje. E toda a comunidade, como o Senhor está no meio de nós, nós rogamos a Deus pela força e ação do Espírito Santo, que desça sobre o casal Bruno e Letícia copiosas bênçãos, para que sempre na alegria, no entusiasmo, na força, na fé,
vocês possam corresponder a essa vocação, dando um bonito testemunho a nosso Senhor, alegrando sempre o coração de nosso Senhor. Bruno e Letícia, é verdade, como nos diz a palavra, a quem muito é dado, muito será cobrado. É cobrado de quem acolheu a vocação da vida religiosa, também será cobrado aqueles que acolheram a vida matrimonial. Cobrados por nosso Senhor, porque devemos amá-lo verdadeiramente. E aqui agora o amor não é separado, mas é um amor único, junto do casal. O casal que fará da sua vida uma vida de oração, o casal que juntos servirão a nosso Senhor, o casal que juntos irão suportar e viver as provações que a vida mandar, conforme o Evangelho também deste domingo de Marcos nos sinaliza, e é o casal que receberá todas as glórias, os presentes, as alegrias que vêm do coração do Senhor. Nós não estamos sozinhos, Ele está conosco. E o casal não está sozinho, é juntos. Esta união, este encontro com o amado, esta nova vida, é juntos. Por isso que estão recebendo um cristão, uma pessoa na sua plenitude, na sua dignidade, mas recebe também um ao outro, com todas as qualidades, tudo aquilo que é bom para o crescimento, mas também com as limitações de cada um. E aí vem o Santo Padre, o Papa Francisco, tão bonito no seu pontificado, que tem nos ensinado. Nas famílias devemos construir pontes e não muros. E não é justamente apontando defeitos ou erros, ou louvando e aplaudindo os acertos, mas diante de tudo que nós vivemos e somos, e agora na vida matrimonial, uma relação, uma vida de pontes, porque ponte nos liga, nos leva a Deus, nos une aos irmãos, conforme nos diz aqui, o segundo mandamento é semelhante ao primeiro: amarás o teu próximo. Para amar o próximo é importante que estabeleçamos pontes. O muro justamente nos divide, nos separa de Deus, nos separa dos irmãos. Ninguém vive sozinho. Repito logo no início, vivemos a serviço. Vocês, na perseverança, na fé, no amor, principalmente a nosso Senhor, jamais poderão permitir que o casal ou outros queiram que construam muros na vida de vocês. Não convém. Depois, para derrubá-los é muito difícil. Então, não convém. Vamos construir pontes. Pontes que se dá justamente no amor, no diálogo, no respeito, na compreensão, no entendimento, principalmente numa vida de oração. Por que que a gente reza? A gente reza para lembrar sempre do amado de Deus. Para lembrar sempre que Deus nunca esquece de nós. Por isso que nós rezamos, por isso que a oração deve proporcionar a nós, digamos, este sentimento de alegria, de satisfação, de plenitude, porque estamos com o amado. Estabelecemos aquela grande expectativa, né? Quando justamente aqui podemos trazer um exemplo, quando Bruno dizia para Letícia: olha, daqui a tantas horas eu estou passando aí na sua casa, vou te encontrar, para a gente conversar, namorar, sair. Com certeza, Letícia já ficava ali com o coração alegre, vibrante, arrumava, toda maquiava, se embelezava para o seu namorado, seu noivo mesmo, ficavam contando a hora até chegar aquele momento, como hoje, agora, a emoção de se dar em casamento. Penso que o Bruno aqui passava no coração: como que está a Letícia lá fora? Eu já estou aqui, esperando ela. E aquela emoção do abrir a porta, ver a amada, ver a noiva. Todo esse sentimento alegre que brota do coração. Assim deve ser nós com Deus. Por isso que nós rezamos, para estar com o amado.
Eu rezo porque eu vou estar com Ele, com meu amado, com nosso Senhor. Ele nos completa, Ele nos preenche. É bonito tudo, mas tudo isso aqui tem um significado, é estar com o amado. Sem Ele, não teria nada aqui fundamento. Tudo tem, porque é para nosso Senhor. A noiva está bonita, o noivo está bonito, não é para os convidados, é para nosso Senhor. É para o amado, para Ele sempre o melhor. E vocês vão justamente neste sempre o melhor, nessa vida que se inicia agora, dizer a nosso Senhor. Nós assim o teremos e o levaremos conosco. No amor que nos oferece, que sempre se ofereceu, na palavra, na Eucaristia, na obra da caridade, na fidelidade, no respeito, formando uma bonita família. Virão deste amor de vocês, dessa maravilha, deste encontro com o Senhor, os filhos que é justamente o amor do casal, fruto do amor do casal, e que vocês aqui irão apresentar a nosso Senhor, a maravilha do amor de vocês tão grande, a ponto de gerar e dar uma vida, com a mão, a obra, o mistério de Deus, para que vocês sejam uma família, que constantemente um casal possam louvar e bendizer a nosso Senhor. Deus não dorme, Deus não esquece de nós. Peço ao casal que em Deus, na vida de oração, não durmam, vigilantes. Estejam sempre atentos, voltem sempre para o Senhor, para que sempre vocês possam permanecer com as lâmpadas acesas, a chama acesa, porque nosso Senhor é luz, para que o matrimônio de vocês sejam luzes. Mesmo em meio a tantas dificuldades, nunca coloque nosso Senhor lá atrás na barca, sempre coloque nosso Senhor à frente, atrás e do lado de vocês, sempre. Porque juntos, com nosso Senhor, a missão do casal agora é avançar neste mar tão difícil com barco, que é a missão de vocês. A missão agora que vocês recebem dele este barquinho novo, um barco do casamento, do matrimônio e dos filhos, para que possam chegar lá na frente e dizer para ele: valeu a pena, nosso Senhor, valeu a pena, valeu. Porque sempre, enquanto estivemos casados, até que a morte os separe, percebemos o seu amor. E seu amor foi grandioso. E será. Sempre que vocês estiverem com os olhos voltados para Cristo, perceberão que Ele estará sempre com os olhos voltados para vocês. Sejam muito felizes, que o matrimônio se concretize na vida de vocês, até que a morte os separe. Que vocês tenham as alegrias de celebrar os 25 anos de casado. Até lá já terão cabelos brancos ou, quiçá, a calvície. E aí vocês vão dizer: valeu a pena. Para mais 25 anos, chegar aos 50, os 60 e avante. Em Cristo, jamais podemos desistir. Nosso Senhor está muito feliz hoje com vocês, iniciando uma vida no nome dEle, recebendo o sacramento do matrimônio, que é coisa bonita, porque é Ele que instituiu o sacramento do matrimônio. Vivam por Ele, porque Ele vive por vocês, e vocês só encontrarão alegria e prazer diante de Deus. Sejam muito felizes. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Então agora eu convido o casal, pode se colocar aqui à frente. Caros filhos, caros noivos, Bruno e Letícia, vocês vieram aqui para que na presença do ministro da igreja, da comunidade cristã, a união matrimonial de vocês seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Nosso Senhor abençoa o amor conjugal de vocês. Conforme eu disse, Ele já consagrou vocês pelo batismo, e Ele vai enriquecê-los agora com o sacramento do matrimônio, para que sejam fiéis um ao outro no seguimento de Cristo e a todos os seus deveres. Vocês poderão dizer sim, a resposta é sim, poderão dizer:
uma forma mais assim, dizer alto, um pouquinho alto. Não precisa de gritar demais não, mas só um pouquinho mais alto. Bruno e Letícia, vocês vieram aqui para unir-se em matrimônio, por isso eu lhes pergunto diante da igreja de Nosso Senhor, é de livre e espontânea vontade que o fazem? E abraçando o matrimônio, vocês prometem amor e fidelidade um ao outro, e é por toda a vida que vocês o prometem? Penso que já conversaram sobre os filhos, né? A promessa que vocês farão agora são os filhos, manifestando a disposição. Estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus há de confiar ao casal, educando-os na lei de Cristo e na lei da Igreja Católica Apostólica Romana? Então agora eu convido vocês, caros filhos, a ficarem de frente um para o outro, a se darem as mãos, a firmar então a sagrada aliança do matrimônio, manifestando assim publicamente o seu consentimento. Eu, Bruno, recebo você, Letícia, por minha esposa e lhe prometo ser fiel, amar e respeitar a você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Letícia, recebo você, Bruno, por meu esposo, e lhe prometo ser fiel, amar e respeitar a você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Que Deus confirme este compromisso que vocês manifestaram perante a Igreja de Nosso Senhor, e derrame sobre vocês copiosas bênçãos, que ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus. Acolhamos, pois, as alianças. Acompanhemos então agora a bênção e a entrega das alianças, elas que simbolizam o amor recíproco e a fidelidade na união conjugal. Ó Deus,
que fizestes aliança com o vosso povo. Abençoai Bruno e Letícia. Santificais o seu amor. Que essas alianças, sinal de amor e de fidelidade na união conjugal, lhes recordem sempre a sua promessa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Eu abençoo as alianças em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Acredito na força do amor, santificado pelo sacramento do matrimônio. Letícia, esta aliança é sinal de que amo você e lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir essa promessa. Em nome do Pai e do Filho do Espírito Santo. Amém. Acredito na força do amor, santificado pelo sacramento do matrimônio. Bruno, essa aliança é sinal de que amo você e lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir esta promessa. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então, muito bem. Então, em nome da Igreja de Nosso Senhor, eu vos declaro marido e mulher. Uma salva de palmas ao novo casal. Pode ficar de frente. E se todos em pé, vamos saudar o novo casal com uma salva de palmas. Muito bem, pode voltar-se aqui agora para o altar. Nós vamos apresentar a Deus as preces em favor do novo casal e de todo o povo de Deus. Mas podem continuar em pé. O povo está preguiçoso, né? Por estes novos esposos, Bruno e Letícia, e pela felicidade de sua família, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por seus pais, parentes e amigos, e por todos os que os ajudaram neste casamento, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos jovens que se preparam para o casamento, e por todos os que Deus chama a um outro estado de vida, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todas as famílias do mundo e pela paz entre todos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os membros das nossas famílias que já partiram deste mundo e por todos os falecidos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pela Igreja, povo santo de Deus, e pela unidade de todos os cristãos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Então agora o novo casal receberá a bênção principal, que é a bênção nupcial. Essa bênção vai selar a união conjugal de vocês. Então convido Bruno e Letícia, podem ajoelhar-se por favor, no genuflexório. Peço os pais, convido os pais, os padrinhos, as testemunhas, a estender o braço direito, sua mão em direção ao novo casal, para que possam, junto com o padre, o ministro ordenado, rogar a Deus que desça sobre Bruno e Letícia copiosas bênçãos. Pai de amor, ao criar a pessoa humana à vossa imagem, homem e mulher os criastes, para que, unidos num só coração e numa só carne, cumprissem na terra a sua missão.
Ó Deus, para revelar o vosso plano de amor, quisestes anunciar no amor do esposo e da esposa a aliança que fizestes com o vosso povo e no matrimônio dos vossos fiéis, elevado à dignidade de sacramento, manifestais o mistério de união e amor de Cristo e da Santa Igreja. Abençoai agora estes vossos filhos, estendendo sobre eles vossa mão protetora, derramai sobre Bruno e Letícia a força do vosso Espírito Santo. Concedei-lhes que, pelo sacramento do matrimônio, comuniquem entre si os dons do vosso amor, e sendo assim um sinal da vossa presença, se tornem um só coração e uma só alma. Concedei-lhes também que sustentem com seu trabalho o lar hoje fundado, eduquem os seus filhos segundo o Santo Evangelho, a fim de participarem da vossa família no céu. Dignai-vos, Senhor, derramar copiosas bênçãos sobre esta vossa filha Letícia, para que, cumprindo a missão de esposa e mãe, aqueça o lar com sua ternura, adorne com a sua graça. Acompanhai também, Senhor, com a vossa bênção, este vosso filho Bruno, para que cumpra com fidelidade e carinho os deveres de esposo e de pai. Enfim, ó Pai misericordioso, concedei a Bruno e a Letícia que hoje se unirem em vossa presença e vão aproximar-se da vossa mesa, a graça de participarem um dia da festa das bodas eternas do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. O casal receberá agora a Santa Comunhão, a Eucaristia, um alimento tão importante, neste alimento que é Jesus, unidos a Ele, nós permaneceremos sempre na Sua Palavra e acolhendo o Senhor. A Eucaristia vive, a Igreja vive da Eucaristia. A Eucaristia é o centro da nossa fé. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo, Diviníssimo Sacramento. Caros irmãos, Bruno e Letícia, pelo sacramento do matrimônio, vocês se uniram a nosso Senhor Jesus Cristo. São chamados a viver, a testemunhar o amor mútuo, o amor de Cristo e da sua Santa Igreja. Na Eucaristia, vocês encontrarão sempre de novo a força da mútua entrega, da doação aos filhos e poderão estar a serviço dos irmãos. Na presença do Senhor, no seu altar, rezemos a oração que Ele mesmo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pois vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra, serei salvo. Que o corpo de Cristo os guarde para a vida eterna. Amém. Sacramento da comunhão, sinto o céu se abrir e uma luz a me atingir, esfriando minha cabeça, esquentando meu coração. Senhor, graças e louvores sejam dados a todo momento. Te louvar na dor, na alegria e no sofrimento, e se em meio à tribulação
trevas com tua luz. Jesus, fonte de misericórdia que jorra no templo. Jesus, o filho da rainha. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, rosto humano de Deus. Oremos. Tendo participado da vossa mesa, nós os pedimos, ó Deus, que Bruno e Letícia, unidos pelo sacramento do matrimônio, animados por vosso Espírito Santo, possam viver e testemunhar no seu lar e no mundo o amor que vosso Filho nos revelou. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Então, antes de concluirmos o rito do sacramento do matrimônio, nós iremos então agora no final fazer uma prece à Virgem Maria, Nossa Senhora, invocando a proteção da Mãe de Deus sobre vocês, o novo casal, o Bruno e a Letícia, que possam sempre seguir o caminho de Jesus, nosso Senhor. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Que a Sagrada Família, Jesus, Maria e José, os abençoe sempre. Seja sempre a referência, né, da vida de vocês, de modelo e de santidade. Quero agradecer a todos a presença em nome do casal e agradecer o cerimonial da nossa paróquia, a Simone, Naves, o Maxwell, Maria Augusta, a Margarida e a Isadora, que colaboraram conosco. Então vamos pedir a bênção de Deus, pode ajoelhar-se pela última vez, por favor, e todos poderão repetir junto com o casal o amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Jesus Cristo, que participou das bodas de Caná, derrame suas bênçãos sobre vocês, os seus amigos e parentes. Amém. O Cristo que amou a sua igreja até o fim, derrame continuamente o seu amor no coração de vocês. Amém. O Senhor faça de vocês testemunhas da sua ressurreição e lhes dê esperar com alegria a felicidade prometida. Amém. Por intercessão da Virgem Maria e de São Francisco, nosso padroeiro, desça sobre vós, sobre o casal Bruno e Letícia, todos aqui reunidos, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Então agora sentados, vamos aguardar um pouquinho, o casal vai assinar o processo de matrimônio, habilitação matrimonial, e poderão guardar, tirar algumas fotos para guardar de recordação. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.
te vi passar, fiquei paralisado. E até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Disse adeus pra tudo que eu conquistei. Mil coisas eu deixei só pra te falar. Largo tudo se a gente se casar.